Bacana para você tirar suas dúvidas de estamparia e personalização. Uma live que foi a pedido de vocês. Diversos materiais aqui que você precisa para começar aqui a trabalhar tanto com a linha de sublimação quanto a linha de transfer. E se você falar assim, o que, que é isso? Eu vou te explicar, fique tranquilo. Vou sintonizando aqui, porque eu quero suas dúvidas aqui, ó. Pra eu ir respondendo ao vivo. Isso, deixa eu dar uma olhada aqui. Deixa eu ver aqui se o pessoal tá conectado. Se tiver perguntas aí, tá bom? No... Ó, o YouTube apareceu pra mim agora. Tá tudo ao vivo já pra mim. YouTube, beleza? 32 pessoas assistindo. Agradeço a cada um que tá compartilhando aí, assistindo. Mande seu joinha, fala a cidade de onde você está falando, tá bom? Eu quero ver seu nome aqui, eu quero dar boa tarde para você que está assistindo e acompanhando. Você do Facebook também que está compartilhando aí, ó, dando aquele like. Eu quero ver sua pergunta aqui hoje, porque é uma transmissão onde nós vamos mostrar para vocês, além das diferenças de, claro, este equipamento, para você que não conhece, primeiramente, boa tarde, né? Você vai conhecer a máquina hoje Sublaser. O nome Sublaser se dá por conta que, se você já conhece sobre estamparia e personalização, você deve saber aí que, claro, Cris, antigamente, a tal da sublimação eu já conheço e tal. E a parte também do acrílico, você domina? Você sabia que são duas técnicas diferentes? E a Compacta Print é a única empresa do mercado, do mundo todo, claro, que tem o equipamento 2-in-1. Um lado dela você tem a sublimação, que te agrega produtos, seja ele de porcelanatos, de vidro, de polímero e de metal. Enquanto que o outro lado, que é este lado aqui, ó, que tá perto da minha barriga aqui, é o lado que você vai fazer o acrílico, o isopor e também a parte toda que você trabalha de MDF, celulose e matéria-prima. Eu vou falar um pouco superficialmente para você, mas com o tempo, claro, eu vou mostrando aqui, vou tirando sua dúvida, por isso que eu tô aqui, ó, acompanhando os comentários primeiramente do YouTube e depois eu vou passar para você do Facebook também, porque eu tô acompanhando só um por vez aqui. Boa tarde para Elisa, para Vani, para Márcia, para Célia e para Elisa aqui. Boa tarde, que ela é lá de Lages, Santa Catarina. Estamos indo longe, viu? Coloca aí sim, manda boa tarde, fala a cidade de onde você está falando, que eu vou mandar um abraço para você, para sua empresa aí, ó. Vou fazer um jabazão para você aí, ó. Então agradeço a cada um que está assistindo. Então vamos lá. Eu vou falar um pouco sobre a impressora, que também tem sua diferença, porque são técnicas diferentes. Trace uma linha no seu raciocínio a partir de agora. Uma linha você vai para sublimação e outra linha você vai para transfer rígido. Isso mesmo, transfer rígido. Se puder, anote. Por quê? Aqui ele é um divisor de água. Porque imagina que você que vai começar a trabalhar com personalização, você vai pensar na sua cabeça assim. Tudo a gente fala, inclusive nas outras máquinas que a gente faz lives aqui todas as terças. Você tem um diagnóstico e você precisa da solução. Cris, se eu quero trabalhar somente com um copo de acrílico, que técnica eu preciso? Que máquina eu preciso? Eu vou explicar isso para você. Por via de regra, se você quiser trabalhar somente com a linha de porcelanato, de vidro, de metal, pode trabalhar tranquilamente com o lado da Mug. A gente fala que é compacta Mug, é um equipamento também vendido avulso se você não quiser optar por comprar os dois lados. Do mesmo jeito, se você já tiver a compacta Mug, você talvez, claro, não precisa comprar a Sublaser novamente, a não ser que você queira. Você pode comprar só o lado do transfer rígido, beleza? Manda um like aí para falar que entendeu, tá bom? Então... vamos continuar aqui. Então a parte aqui já do acrílico, eu quero que você entenda que assim, tudo que envolve, então, plástico, celulose, tudo que envolve o isopor, ele é uma técnica, tá? Vamos pra direita, ó. Uma técnica. Tudo que envolve, então, o porcelanato, o metal, o vidro e o polímero, tá? O que, que é polímero, Cris? Não é plástico? É plástico sim, mas é um plástico mais rígido. Ele é uma matéria-prima que é inclusive utilizada naquelas... vou falar até um jabá aqui da marca, que é aquelas Tupperware, sabe aqueles plásticos rígidos, plásticos fortes, são plásticos muito resistentes, que hoje na indústria são usados com... até hoje em dia, até em equipamentos são utilizados, porque elas são tão fortes quanto o aço. Mas o detalhe dele ser estampado com sublimação é porque ele resiste ao calor e porque ele também tem um banho de resina aqui por fora, beleza? Por isso que ele aceita a sublimação. Até eu estampei umas aqui bem bonitinhas, será que a gente pode pegar um ângulo bem legal aqui, pro pessoal dar uma olhada, nas estampadas, nas já personalizadas... se quiser também, dependendo, dá pra até descolar o celular. É só ficar tranquilo, é só não apertar o botão de liga e desliga. Mas dá uma olhadinha aí, ó. Se quiser chegar bem perto, primeiro vou deixar o Facebook chegar pertinho, depois o Insta chega bem pertinho, tá bom? Chega bem pertinho, cola lá nas canecas pro pessoal dar uma olhada. Se você gostou de alguma, escreve nos comentários aí, viu? Vamos ver aqui se vocês merecem hoje pelo ranking de compartilhamento aqui. Se a gente manda umas canequinhas pra vocês de brinde aí, ó. Então, fica a dica.
Então, boa tarde para Josiane, Tânia, Lena Rocha. Boa tarde. Pode colocar qualquer foto? Pode sim, Lena. Fique à vontade. Você vai botar a foto que você quiser, do jeito que o seu cliente mandar para você, tá bom? Você do Instagram aqui, não estou vendo seus comentários ainda, mas o que é mais importante para o pessoal do YouTube, do Facebook e do Instagram é: entre nos comentários e você quer receber um orçamento sem compromisso, em poucos minutos, deixar o seu telefone com DDD ou e-mail, do jeito que você preferir. Nos comentários, que nossos consultores já vão pegar seu contato, já vão te ligar e já vamos apagar seu contato rapidinho, tá bom? Ou se preferir, vai no direct também, deixa lá, porque tem gente que assiste em outra oportunidade, não tem problema, vai lá e deixa lá. Tá ouvindo um ruído, um barulhinho? Vou chegar pertinho aqui, ó, do microfone, vocês vão ouvir, ó. Tem um barulhinho? Tem. Esse barulho que vocês estão utilizando, ouvindo aqui, é da parte da compacta spin, que é o lado da 2 em 1 da nossa sublaser. Como funciona então a dinâmica aqui? A máquina, ela recebe calor desta resistência, que por sinal, vocês não sentem aí, mas eu estou sentindo muito calor, porque ela está em 250 graus, beleza? Então, anota aí quem já tem o equipamento, ou se você vai comprar, já deixa anotado. 250 graus, você estampa tudo com ela, tudo, exceto isopor. Isopor você pode botar 180 graus. Confere? Perfeito. Liguei minha prensa. Espero, com a resistência baixa, pelo menos 40 minutos para que essa resistência esquente aquele rolo que está girando, girando e girando. Para que ele esquente por igual o rolo de ponta a ponta e todo o ângulo dele. Porque aí sim ele vai garantir a fiel transferência para o seu produto final. Enquanto que aqui na parte da frente, você vai ver que ela tem um painel aqui digital. E aqui, essa temperatura que está variando tanto, porque, claro, hoje aqui em São Paulo, para quem não sabe, está 35 graus. Calor pra caramba, e você vai estar tá aí, claro, a gente está aqui no estúdio, ligamos o ar-condicionado, então ela oscila talvez até 3 graus para cima, 3 graus para baixo, é natural. Mas a configuração dela aqui está em 160 graus, beleza? E o tempo, 2 minutos e 50. Por quê? Eu vou começar estampando uma canequinha aqui, eu vou dar a volta, já já eu vou atender todos vocês aqui, tirando todas as suas dúvidas, beleza? Se tiver comentários aí, ó, a Priscila já deixou o telefone, obrigado, Priscila, nossos consultores vão entrar em contato, obrigado. Se tiver pergunta no Instagram, você me adianta, Pedro, por favor? Não, a Daiane, né? A Daiane que está com o nosso celular hoje do Instagram. Então, eu vou aqui imprimir rapidamente na nossa impressora sublimática uma lição muito rápida. Impressora para sublimação. Cris, eu tenho duas linhas aqui também para seguir. Aqui o ângulo fica bom? Vou para lá? Tá. Então, tem duas linhas legais para seguir aqui. Eu posso comprar o equipamento e falar assim, Cris, mas quanto eu vou pagar numa impressora em média? Hoje você vai gastar um investimento ali de cerca de R$ 900 numa impressora para você ter uma impressora em casa e ter a dinâmica de eu tenho a foto, tenho o meu computador, eu mando imprimir na impressora, eu pego o papel, coloco no produto e vou personalizá-lo na hora, tá bom? Então imagina só, você tem uma dinâmica boa. Se você quiser terceirizar também, não tem problema. Você pode comprar o equipamento e terceirizar porque nós temos os melhores fornecedores, seja de produtos, seja também de impressão pronta, de materiais, enfim, tudo você vai trabalhar aqui de primeira, beleza? Então, o que que eu vou fazer aqui? Vou só mandar uma impressãozinha aqui básica. Essa é a nossa impressora aqui do marketing. Nós temos uma impressora A3, que a gente faz umas estampas bem grandonas. Se você já acompanha nosso trabalho aí, já viu nossa live que a gente faz umas personalizações com impressoras, com impressões grandes A3, né? Eu já deixei umas estampas pré-deixadas já aqui, um jeito para imprimir. Então eu vou só colocar aqui para imprimir. Se tiver dúvida, me manda aí, viu, gente? Se quiser colar aqui, até fazer um ênfase aqui, só para o pessoal dar uma olhada, eu vou colocar aqui algumas artes. Eu vou fazer uma dessa porque já tem encomenda. Deixa ela aqui. Opa. Eu estou utilizando um programa de edição, galera. Claro que um dia eu posso fazer uma live para vocês, se vocês mandarem, vocês que mandam. Explicando um pouco mais sobre como fazer as artes, etc. Mas aqui eu vou fazer só uma dica, só para imprimir rápido para vocês verem aqui, ó. Se você quiser ver com calma, você pode vir depois, pausar o vídeo e vendo pausando aí, né? Que aí você vai conseguir ler com toda a naturalidade. Então eu coloquei três artes aqui e é isso mesmo, tá vendo? Você consegue fazer três artes por folha com tranquilidade. Vou botar centímetros de altura, tá, galera? Coloca aí você também, 9 centímetros de altura. Opa, coloquei 99. 9. Perfeito, confere. E pergunta. Tá quietinho. Tá quietinho. Cris, por que que é importante fazer três artes, né?
É, uma das vantagens, claro, que a pergunta que a Dai tem toda coerência, por quê? Se você for. Tem custo, claro. Tem custo. E se você trabalhar aqui com esse tipo de material, uma folha A4, você está investindo ali cerca de. Posso colocar em 30 centavos uma folha A4. Se você coloca três artes por folha, você tem um custo muito melhor. Isso é óbvio. Então, para você entender que. Cris, eu vou gastar uma folha inteira de 30 centavos para fazer uma caneca? Não, você pode exatamente investir aí e, usando um programa de edição com sabedoria, fazer três artes de caneca por folha, tá bom? Respondido aí. Se tiver mais, me avisa. A parte ali também, que eu já vou deixar as artes prontas. Eu prefiro até para vocês darem uma olhada nessa parte, tá bom, galera? Não é de propósito, não. Já estampei um monte de coisa ali, viu? Tá tudo certo. Para quem chegou agora, então a gente vai mostrar o que estava já estampado. Mostra aí o que estava estampado para a galera que chegou depois. Obrigado pelos compartilhamentos. Quem está assistindo aí, dando essa força para a Compacta Print. Marca aí aquele amigo seu, compartilha na sua rede social. Chama todo mundo aí para assistir essa transmissão, porque parece uma mágica. Quem nunca viu se encanta com toda certeza. E agora eu vou mandar imprimir aqui, viu, gente? Cris, tem como dar um amigo ganhar uma caneca? Opa, é. Não, que é o pai. É muita gente. Já pensou, meu Deus? O que a gente pode fazer de legal? Vai marcando aí, quem compartilhar mais, depois a gente vai fazer uma opção legal e vai mandar pelo menos umas três canequinhas para quem compartilhou mais, viu? Depois a gente entra em contato. Mas ó, a gente vai colocar uma data estipulada até sexta-feira, viu? No máximo sexta-feira. Depois de sexta-feira, hoje é dia 20. Hoje é dia 28? Dia 28, faz assim. Hoje é dia 28, né? Que dia a gente pode encerrar essa. Pessoal que tá vendo ele, compartilha lá no Stories do Instagram dele e marca o Compacta Print. Isso, tira um print aí, ó, e já marca arroba compacta print no seu print e a gente vai sortear aí umas três canequinhas, cinco canequinhas, depende da vontade do nosso amigo Pedro aí para dar de presente para você. Escreve aí, ô Pedro, eu quero uma caneca. Tem um monte de caneca linda. Tem mesmo, hein? Essas canecas as crianças podem usar então? E aí, o que é legal que a Dai está perguntando para aqui para nós, que talvez você não esteja escutando aí do Facebook e do YouTube, porque quando a gente vai dar uma caneca, imagina você dar uma caneca de cerâmica para uma criança. Tá chegando o dia das crianças, não tá? Imagina cair no pé da criança. Vai dar ruim, não vai? Agora essa caneca aqui, ó, desculpa para vocês até verem aqui, ó, vou, ó. Soltei a caneca, ó. Soltei a caneca. Agora eu vou pegar ela aqui. Ih, ela tá lá embaixo. Depois pega para mim. A caneca não racha e não quebra. Olha que maravilhosa. Tá aqui, ó. Pronta. Então, quer dizer, se cair no dedinho do pé, vai doer, mas não vai quebrar a caneca. Diferente da cerâmica. Então, uma indicação legal para você que quer comprar esse equipamento ainda e chegar pro Dia das Crianças é você comprar e fazer um produto como esse de polímero e você conseguir dar para a criançada ali, sei lá, imagina um brinde pedagógico, você chegar na escola e fazer aquela arte para colorir, a criançada, ó, pintou, lavou, um ciclo vicioso que nunca vai acabar essa caneca aqui. A não ser se ela tacar no fogo, coisa que a mamãe e o papai não deixa brincar, né? Então, deixa aqui, ó. A impressão, deixa eu ver se já tá saindo também. Vamos mostrar um negócio bem legal aqui, ó. Eu vou, ó, o Cris fazendo gambiarra ao vivo, ó. Eu vou colocar ela aqui, ela vai parar de imprimir. Mas aqui é porque eu quero mostrar para vocês como que imprime. Como a impressora trabalha, se você nunca viu uma impressora jato de tinta imprimindo, ó. Quem gostou aí? Pra mim aqui deu uma travadinha, deixa eu ver aqui. Ah, não. Tá maravilhoso. Gente, isso aí é. Não repitam isso em casa, tá bom? Isso aqui é porque eu já trabalhei arrumando impressora, galera. Essa impressora faz tamanho para camiseta? Faz também. Tanto a A4 quanto a A3. A diferença é que o A4, quando usa essa referência, que a A4, ela é uma impressora que imprime um tamanho sulfite. Sabe o tamanho do sulfite? Ela é 21 por 29 centímetros. Coisa que a A3, ela é o dobro do tamanho. Ela é 29,7 por 42 centímetros. E aqui, ela imprime os dois tipos de papéis, ó. É bem interessante, né, gente? A impressora, ela é quatro cores e tudo que você mandar imprimir dali do computador para ela vai sair para você. Olha que detalhe na letra aqui dos. Coloca aqui no desenho, por favor. Filma no desenho. Olha a letra ali, ó. O que que tá aparecendo para vocês? Tá aparecendo que a letra tá ao contrário. E não é a nossa câmera que tá ao contrário, viu, gente? É porque realmente impressão de sublimação, ela é feita espelhada, tá bom? Porque quando estampar, ela vai ficar de maneira correta. Então, se atente a este detalhe, tá bom? Claudete, boa tarde. Josi, boa tarde. A Rony Souto está respondida aí para você. E agora, deixa eu mudar aqui para o YouTube. Vamos ver a galera do YouTube como que tá, se ela está feliz. Uma sugestão de máquina. Ó, tem sugestão de máquina do Thiago aqui, depois a gente vai ver. Para fazer adereços, viu? Bacana, obrigado, Thiago. O microfone está falhando, segundo o Thiago, viu? Então veja aí, segundo o Thiago, o microfone está falhando, tá? E aí.
É porque eu devo estar dobrando mesmo, eu devo estar aqui em cima da camiseta. Ou seja, para uma máquina dessa precisamos de dois tipos de impressoras. Exato, porque são duas técnicas de impressão, viu? Amiga Kelly Fernandes. Então, aqui está a minha impressão sublimática. Ó, imprimiu, tranquilo. Agora eu vou recortar, sem muitas delongas. Vou recortar aqui. Christian, só tá faltando a sua linda frase. Da onde o pessoal tá falando? Onde eles informassem se de São Paulo? Ah, faltou só a interação? Isso aí, galera. Pedro, quero caneca. E aí, ó, viu? A Kelly tá falando isso aí, ó. Gente, fala assim, ó. Coloca aí, ó. Hashtag Pedro quero caneca. Hashtag Pedro quero caneca. Gente, tira um print da live, marca lá no seu Instagram, arroba compactaprint, tá? E só marcar. Fala assim, quero minha caneca. Você já vai estar concorrendo uma caneca aí, ó. Até sexta-feira a gente fecha essa promoção, tá bom? E aí, quem ganhou, ganhou, viu? Pra quem chegou agora, ó, com as canecas, Mostra a e canequinha pra galera aí. já estampou. Eu vou dar a volta agora, porque eu vou deste lado aí, tá bom? Porque eu vou estampar na parte da compacta Mug. Desculpe aí, gente, pelo ângulo, mas vamos lá. Então, esta parte do equipamento, ele personaliza tudo que envolve o porcelanato, tudo que personaliza o vidro, o metal e também. A gente tem alguns artigos, outros que o pessoal estampa de polímero. Porque hoje em dia o polímero não é só o copinho, não. Hoje em dia a gente já viu aqueles squeezes, tem outros materiais bem legais para estampar. Como que eu vou fazer? O que você vai usar para prender aqui então, Cris? Vamos fazer um checklist aqui. Vem para a prensa, galera. Aqui na prensa, toda a prensa, claro, independente do modelo ou do ano que você comprou sua compacta print, sempre vai ter a temperatura e o tempo, beleza? Então coloque aí na prensa de vocês 160 graus, a oscilação, voltando a falar, é normal, e 2 minutos e 50, beleza? Tá tranquilo? O pessoal anotou. Agora, vou pegar aqui uma fita que ela não pode ser durex e, claro, a mais indicada deveria ser uma fita térmica. Só que elas são meio chatinhas. Ela é boa quando tem aquele pegador de fita. Aqui eu vou pegar duas etiquetas de preço. Aqui a nossa arte, certo? Tá espelhado, olha só que mágica. Depois você vai falar que teve truque, não. Sem truques. Deixa eu ver se aqui é sujeira. Ó, é sujeira, viu? Tem que passar um paninho na caneca. Ó. Passei aqui a mão, olha lá. Cris, manda um beijo para Rosana do Rio de Janeiro. Abraço para Rosana lá do Rio. Forte abraço para todos os personalizadores e brindeiros aí. Essa galera que movimenta aí o mundo dos personalizados. Tatiana de Abraço para São todos. Vicente. Lá de São Vicente. Eita, lá deve ser uma maravilha essa hora, hein? Tá calor, né? Muito bom. Então, ó, prendeu, prendeu. Tá legal para os dois? Eu pré-configurei já a pressão do equipamento, porque sublimação, galera, três procedimentos. Checa a temperatura e o tempo e checa a pressão também. Ficou perfeito. Então, ó, a arte está bem presa, bem bonitinha. E eu vou colocar ele lateralmente e vou fechar. Pode ver que a pressão do polímero, galera, não é tão forte quanto da caneca de porcelana, ó. Uma coisa que é legal o pessoal se atentar, filma aqui pra mim. Olha o que vai acontecer com a temperatura, galera. Por mais que seja plástico, ela oscila a temperatura. Olha abaixando a temperatura. Porque ela teve contato direto com a resistência, tá vendo? Então, como a caneca estava fria, ela vai baixar mesmo a temperatura. E aí, o que eu preciso fazer? O que muita gente faz e erra na hora de estampar as canecas é já apertar o tempo. Só que se a sublimação é para acontecer com 160 graus, 2 minutos e 50, ela não está ainda 160 graus. Então eu não posso apertar o botão do tempo. Confere? Deixa assim. Então quando der 160, eu vou apertar o botão do time, que é esse aqui, ó, que é do tempo, beleza? Tranquilo aqui. Enquanto isso, eu vou deixar a segunda caneca já presa, enquanto o pessoal vai perguntando e tirando suas dúvidas aí, tá? Dani, Fortaleza, Ceará. Dani, É. logo ali, hein? Isso aí, galera. Boa tarde para todo mundo que chegou depois. Essa é uma transmissão para mostrar as duas, a diferença exatamente dos dois equipamentos aqui da Sublaser. Porque a Sublaser é uma 2 em 1. Um lado dela é a compacta Mug e o outro lado dela é a compacta Spin. A compacta desenvolveu esse equipamento que você pode levar as 2 em 1, ou seja, as duas empresas estão aqui. E aí, você está vendo o lado da Mug primeiro, e já já vou imprimir ali também do lado da laser, e já vou mandar imprimir, vou estampar e vocês vão ver as diferenças. Então, logo pensa, Cris, eu posso vender caneca de porcelana onde? Você pode vender caneca de porcelanato, ó, 160 graus, viu? Por isso que eu vou apertar aqui, ó.
Só perder. O pessoal já sabe, ó. Subiu a temperatura de novo, é a hora de apertar o tempo. Então, ó, a contagem voltou a contar. Contagem regressiva, aliás. Quando acabar, vai ter um aviso sonoro, que a máquina, ela não é um micro-ondas, viu, gente? Quando fizer o aviso sonoro, é porque ela não vai parar. Ela só tá avisando para você abrir. Então, não esqueça a caneca lá parada. Então, retomando, se você trabalhar com esse tipo de material chamado caneca de polímero, você vai conseguir trabalhar com artigos que você consiga vender talvez com uma pessoa de idade, com uma criança, porque são produtos que não quebram e não tem esse problema de dar estilhaço, enfim. Se você também pensar assim, Cris, e a caneca de porcelana, é possível? É possível também. Se você for ver aqui, ela é um tipo de material que, claro, ele é muito mais frio do que um plástico. Você também pode trabalhar. Um detalhe que é de suma importância é que produtos para sublimação, eles são produtos que são envernizados, eles são resinados, então eles são preparados para isso. Então, não é só ir no mercadinho comprar a caneca que você quiser e botar o desenho, viu, gente? Por isso que a Compacta Print vende para o Brasil e para o mundo todo e temos os melhores fornecedores em todo o país. Quando você comprar o equipamento, o seu fornecedor, aliás, o seu próprio vendedor, consultor da Compacta Print, vai te indicar uma lista completa com os melhores fornecedores do Brasil todo. E aí você vai ter ali um parâmetro para ligar, negociar e até ver outros materiais também. Porque, claro, aqui a gente está falando de prensas que a gente vai considerar cilíndricas. Se você for trabalhar também com a prensa plana, enfim, a gente pode deixar um assunto para uma próxima live. Deixa a sugestão nos comentários. Se tiver comentário a qualquer momento, dá, me pausa aí que eu paro tudo aqui para tirar essa dúvida. Ó, para saber o preço do equipamento, deixe nos comentários seu telefone com DDD e também seu e-mail. A maneira que você preferir para receber um orçamento explicando tudo que a máquina faz, condições de pagamento. Mas aproveita que exatamente este final de mês, esta máquina aqui, entre outros equipamentos da linha alimentícia, está com uma promoção perfeita e até nas condições de pagamento também, viu, gente? E outra, já vem com um brinde para você começar a trabalhar. Se você já levar a comprar o equipamento, você leva muita caneca, você já leva muito papel também. Já dá para começar, não tem desculpa, viu? Só ligar. Olha lá o telefone que mais toca no país. É o 0800-666-0000. Se você ligar agora, passar a mão no telefone. Não, espera a live acabar, depois você liga. Brincadeira, se você quiser, pega outro celular emprestado e já liga aí. Já fala com o consultor, fala assim, ó, tô na live do Cris lá e eu quero saber quanto que vai pagar essa máquina aí, ó. Vê um desconto bom. Fala para ele chorar, fala assim, ó, fala com a supervisora aí, eu quero um desconto, quero algum jeito, quero desconto. Ivonete, fala assim, ó, gente, ó, quero a Ivonete, viu? Quero, fala que Ivonete aí, consultor de venda, e pede desconto para ele no frete, em qualquer outra coisa. Pode pedir. Fala que você assistiu na live. Quem chegou agora? Olha o barulhinho. Tem um barulhinho agora. É um barulhinho que está avisando que já está pronto para tirar. Então eu vou apertar aqui. Acabou o barulho e vou abrir, ó. Saio lateralmente com a caneca, ó. Deixa eu botar tirar o papel, já saiu sozinho, né? Mas tá bom. Olha só, gente. Eu vou girar bem devagarzinho, primeiro pro pessoal do Instagram aqui, ó. Se der pra enquadrar aí também, já aproveita a viagem. Eu quero que o pessoal olhe de cima a baixo os detalhes de como ficou muito bom. Olha só. Aí depois eu tiro a fita, tá? Tá quente, viu, gente? Quer chegar bem perto? Eu gosto de tirar aqueles closes assim, ó, bem maravilhosos. Quem gostou aí? Cris, quem compartilha a live de hoje, fica com conta. Quem tirar um print que está assistindo a live hoje, marcar e postar, claro, nos seus stories, arroba compactaprint, marca lá. Você vai, ó, concorrer até sexta-feira no máximo, a gente já manda uma caneca dessa para você. Mas não são todas, a gente vai sortear alguma galerinha e aí você vai ficar sabendo pelo seu direct, tá bom? Então, cinco canequinhas, vai embora hoje. Então, se você gostou dessa, você fala assim, ó, quero aquela do Simpson. Já é sua, tá bom? Então eu vou deixar aqui, ó. Espero que ela vá aí para sua casa. Depois o pessoal tira a foto aqui e te manda bonitinho. Depois você que acompanha já a Compacta Print, talvez só no YouTube, só no Face, só no Insta, aproveita e já assiste a Compacta em todos os canais. Curte lá todos os vídeos, aceita lá, assina o sininho aqui mesmo. Aqui mesmo no Facebook, hoje em dia não tem o sininho. Mas aqui no Facebook você vai encontrar um sistema que você pode seguir. E todos os posts da Compacta, quando aparecer, vai subir para você já em primeira mão nas notificações, viu? Então, quem gostou aí, Pedro Quero Caneca. Ainda tá aqui, ó. O pessoal tá na hashtag do Pedro Quero Caneca. Vai virar trend topic no Brasil todo. Abraço pra nossa amiga Kita, ó. Forte abraço pro seu amigo Cris aqui também. Essa impressora faz... É, o pessoal tá tudo tranquilo aqui. Então, vamos lá. Agora, eu vou imprimir aqui na minha parte da laser, pode ser? Só pra gente não ter delongas. Por quê? Aqui... O que corresponde à parte de acrílico, isopor e também dos materiais de celulose e madeira, você vai estampar deste outro lado, beleza? Então, dependendo do pessoal, vai pegar um ângulo bom aí, ó. A parte de acrílico é essa.
Só que aqui, diferente da parte da Moog, que eu expliquei para vocês, a parte da Moog, você consegue personalizar todos os produtos que não precisam ser por via de regra para sublimação. Porque aqui é outra técnica, vocês entenderam? Aqui é transfer. E no transfer, sendo plástico de qualquer material, sendo também, claro, materiais de isopor e que consigam, claro, passar aqui, e a parte também de celulose e também de. O que engloba a celulose? Se você quer fazer aquela sacolinha de papel, sabe? Dá para fazer nela tranquilo. Nós já temos lives ensinando a fazer aí. Escreve lá, papel craft compacta print. Você vai aprender a fazer sacolinhas neste equipamento e com esta técnica, beleza? Então é dois equipamentos em um? Dois em um. Um lado é transfer rígido, o outro lado é sublimação. Se você quiser comprar, se você já tem um lado daqui, Cris, eu já tenho a compacta spin. O que eu vou fazer, Daiane? Eu vou comprar a parte da spin separada. Existe a compacta spin, existe a compacta Moog. Esta máquina é as duas juntas, beleza? Se você quiser levar um combão, pode comprar separado, pode comprar junto também, que é sucesso. Então, vou aqui de novo para minha área de trabalho. Ah, ressaltando também que qual papel eu utilizei para ter a excelência? Olha só, eu utilizei papel sublimático Jojo, que é um papel hoje que eu, esse é o meus favoritos. Esse aqui eu faço propaganda até de graça, gente, porque esse aqui ele é muito bom. E por que que eu estou falando isso? Tem muito papel sublimático no mercado aí, galera, que ele precisa de estufa, então você vai ter que fazer um investimento maior. E ele não fica com uma qualidade tão perfeita quanto a caneca que vocês viram ao vivo. Eu fiz ao vivo, sem make, sem corte, sem nada. E aí, recomendo e comprem ele, tá bom? Dê uma olhadinha aí nas nossas listas de fornecedores, nós temos praticamente todas as lojas vendem dele já. Então, só falar assim, ó, eu vi na live da Compacta Print com o Cris o papel Jojo. E pode pedir lá o A3 e o A4, porque tem os dois tamanhos. Porém, vamos agora para a parte do transfer rígido. O que que é o transfer rígido? Esquece sublimação, gente. Esquece que eu falei sublimação hoje. Igual o termo que meu amigo Bento usa sempre. Esquece que eu falei isso hoje. Vou pegar então o papel transfer rígido que eu tenho aqui. E o papel transfer rígido, diferente, claro, do papel sublimático, ele não é resinado. Ele é brilhoso. Porém, você deve imprimir sempre nas impressoras laser, galera. Eu vou virar aqui a impressora laser para a gente pegar um ângulo legal. Ó. Vocês querem ver o brilho? O brilho, né? Geralmente tem cliente que se confunde. É legal mesmo mostrar isso para vocês, porque o papel sublimático geralmente ele é fosco mesmo, viu, gente? E o papel transfer rígido, ele é brilhoso. Eu já Então, vi casos de clientes brilhoso trocarem. Isso, o brilhoso é o transfer rígido e o fosco é o sublimático. Não confundam, não troquem as bolas aí. Se acontecer também, não vai sair nada na estampa. Você vai pensar assim, poxa, por que não tá saindo? Porque eu inverti os papéis, né? Literalmente. E aí, agora então, eu vou pegar aqui, ó, tem uma impressão pronta. Falta pro pessoal dar uma olhada aqui, rapidinho. Tem uma impressão pronta aqui. Dependendo, acho que eu vou até fazer o que eu já estava pronto aqui, ó. Espera que eu tenho no meu Ctrl Z. Ó. Aqui não está. Claro, para nós está aqui, né? Você vendo aí na tela, na imagem, está ao contrário, sim, tá? Porque para imprimir na impressora laser, ela não é igual a sublimática não é igual a sublimática que já pode imprimir automaticamente espelhada. Ela você mesmo cria a arte ao contrário. E aí, você já mandando a arte ao contrário, claro que ela vai sair da maneira correta para você estampar. Então, outra dica, transfer rígido também se imprime espelhado. Confere? Beleza. Vou tirar aqui de cima, porque senão o papel não vai sair. Vou deixar meu note aqui de lado e vou colocar o papel. Uma dica legal, eu vou virar a impressora de frente para vocês aqui. Tomara que se cair aí, gente. É porque é normal e tá ao vivo é assim mesmo, as coisas caem. Então, ó, coloquei de frente aqui para vocês darem uma olhada na impressora. Eu estou utilizando uma impressora da HP, que ela é um modelo chamado 1025. Eu posso até depois passar para vocês nos comentários, porque essa impressora, eu vou conversar um assunto muito sério com vocês. Existem diversos tipos de impressoras sublimáticas, novinhas, zeradas, tem até original de fábrica da Epson. Só que na laser, dica do Chris, dica da Compacta Print para você, é você ter um bom custo na impressão. E onde eu quero chegar? Se você for no magazine tal, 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 se você for na loja lá e comprar a impressora laser colorida que estiver em vigência lá em linha, você vai acabar comprando ela por um valor e a recarga você vai acabar pagando tipo R$ 250 por recarga. Eu quero que você some isso. R$ 1.000 toda vez para abastecer uma impressora dessa. O seu custo de impressão, ó, vai subir para valer consideravelmente. Eu quero que você, hoje, a gente tem fornecedores bacanas para te indicar, inclusive a Jetcomp, que está assistindo a transmissão aí, ó, é uma das fornecedoras que a gente passa para vocês.
A Jetcomp, ela vende impressoras que elas estão. Ela pega uma impressora, conserta ela, deixa com garantia perfeita e vende para você já desbloqueada. O que seria desbloqueada? É um sistema que, na realidade, você sabe que depois que a impressora ela passa tipo um ano, dois anos, a recarga dela já fica um pouco mais barata. Hoje, esse modelo de impressora, você vai estar gastando aí uns R$50, R$80 para recarregar. Então, é melhor que 250. Já pensou? Então, fica a dica aí. Depois eu passo nos comentários para vocês aí o contato da Jetcomp. Peguei aqui, ó, meu papel transfer. Vou colocar ele aqui. Ele é bem ingrato, viu, gente? Se você deixar ele um pouco fora da caixinha, ele vai ficar assim, ó, enrolando. Então, vou dobrar ele para fora, para não ficar com orelhas. Se tiver dúvidas, me interrompam, por gentileza. E eu respondo aí pra galera, eu mando boa tarde pra mim. Deixa o nome da sua cidade aí. Quero mandar um salve pra sua casa, pra suas, pros seus funcionários, pras pessoas que estão assistindo a live com você aí. Parte brilhosa fica em cima. Parte brilhosa pra cima na impressora. Ó, tá aqui. Um papel colocado. Vou dar aqui um Ctrl P. Na compra do equipamento já vem esse papel junto? Já. Comprando o equipamento, só que neste mês, claro, não sei se pra amanhã, vai que você tá assistindo essa live ano que vem, em 2022. Talvez já não tenha um brinde, então aproveita e já compra a sua e você já leva já 100 folhas de papel transfer rígido e você vai levar também um pacote de 100 folhas de papel sublimático. Vai levar caneca e vai levar long drink também, beleza? E aí, ó, então vou mandar imprimir aqui, ó, só para você ver, que aqui é muito mais rápido, né? Impressora laser é outra questão, gente. Já é bem mais rápido. Uma coisa que eu quero mostrar pro pessoal aqui, vem aqui por favor, só pro pessoal dar uma olhada. Essa dica aqui, ó, é valiosa. Você que já é cliente Compacta Print, você tá ganhando a dica. Se você não é cliente ainda, vai pegar essa dica para usar uma hora ou outra. Vem aqui nas configurações e, diferente da impressora sublimática, a impressora laser você precisa especificar o tipo de papel que você está usando. Se não, vai dar atolamento de papel. Eu recomendo que vocês usem o pesado entre 111 e 130, beleza? Usem essa configuração. E pode mandar imprimir que vai dar tudo certo. Então, o que eu preciso fazer? Estou no dia da produção com a minha compacta sublaser, claro. Vou ligar ela com antecedência. Preciso ligar ela pelo menos com 40 minutos de antecedência. Liguei ela na tomada 220, provavelmente, claro. Você vai esperar ali cerca de 40 minutos até que o rolo ali, né, a resistência, vamos filmar de novo, pessoal, dar uma olhada, até que a resistência esquente aqui o rolo. A resistência esquentando o rolo, ele tá bem quente, viu? Aqui eu já tô meio blindado dessa sensibilidade do calor. Então esse rolo tá bem quente e está rodando. E aí, tá vendo essa manopla aqui? Ela sobe e desce, ó. Esse é o movimento que você vai fazer aí também na sua casa. Aqui, ó. Eu vou arrumar um ângulo legal pra ela, porque ela tem que ter um ângulo pra descer, ó. Tá vendo? Ó. E aqui na Compacta Print você tem a maior franqueza do planeta Terra. Por quê? Aqui a gente tá usando um copo que até é um pouco grossinho, certo? Se você comprar um copo com um ticket mais baixo, uns copos, por exemplo, de peça cristal, uns copos que custam 80 centavos, vocês podem entender que vocês possam também estampar, mas não é regra você travar, tá bom? Não precisa você fazer isso aqui, ó, tá bom? Porque senão você vai estar forçando o copo e é óbvio que todos os copos vão estragar. Então, colocou o copo, só encosta se o copo for fraco, beleza? Essa é a dica do seu amigo Chris. Vamos ver a impressora? Manda aí. No rolinho aí na parte de baixo, ele não encosta 100% na parte da frente de trás, isso é normal? Então, exatamente é normal, porque essa máquina, diferente da parte da Moog, a Moog ela trabalha apenas com uma resistência cilíndrica. Então, se você quiser comprar outras resistências de formatos cônicos, você pode comprar. A Spin não, a Spin ela trabalha com o mesmo rolo, e por causa desse ângulo, você consegue trabalhar tanto com copos, deixa eu ver aqui, é, que nem esse aqui. Esse é um copo cônico. O que significa copo cônico? A circunferência embaixo é menor do que a de cima. Então não precisa trocar o rolo. Beleza? Coisa que o long drink ele é reto de cima a baixo. Só para vocês entenderem essa analogia. Então ela é assim propositalmente porque se o rolo tem 9 centímetros aqui de diâmetro, eu posso estampar um copo desse tamanho tranquilamente. Mas eu vou ter que empurrar ele para trás, empurrar ele para frente. E aí eu vou ter essa mensuração de que o rolo precisa passar uniformemente em cima da arte. Que nem a arte saiu aqui da impressora laser, ó. Mostra o pessoal, dá uma olhada aí, ó. Saiu a arte? Saiu, ó. Tá ao contrário? Tá ao contrário. Claro, porque na hora que estampar, ele vai sair perfeito. Então eu vou aqui. Cris, mas não cabia mais arte aí se espremesse mais um pouquinho?
Boa pergunta, até minha mesmo para vocês, que eu vou lembrando, eu vou tendo, já vou dando ensejo para vocês. Porque é a famosa dúvida que você não tem ainda, né? Mas você vai ter, e quando ter, você já vai estar sabendo. Eu fiz assim, justificado, quatro artes por folha, porque você precisa entender que o próprio papel protege o copo. Por que, Cris? Se eu fizer pequenininho e o rolo encostar onde não tem papel, o seu copo vai estragar. Imagina que esse copo fosse transparente. Ele é brilhoso, esse copo, até acho que no vídeo não daria para você ver. Mas se você estampar, ele ia ficar marcado, ele ia ficar embaçado, ele ia ficar tipo deformado. Então o rolo, o papel, ele serve como proteção. Por isso que eu faço no máximo quatro artes por folha. Então bota no custo aí. O preço da folha também, em média, você vai gastar 30 centavos por folha. Eu indico para você também um bom papel lá da Print Center com o Felipe. Pode fechar negócio com o Felipe lá da Print Center. Eles têm bastante papéis de diversas qualidades e gramaturas para você trabalhar com sua máquina e transfer rígido. Você vai procurar esse papel como transfer rígido, beleza? Rígido. Tranquilo? Perguntas? Ó, cortei aqui, dividi em quatro folhas, ó. Então eu vou fazer um kitzinho aqui, ó. Vou pegar um long drink. Tem pergunta no Instagram? Pode mandar. Sim. Ah, sim, nós temos todos os equipamentos de estamparia, galera. Isso aqui a gente está mostrando hoje para não ficar aquela live tão estendida. A gente está fazendo uma live hoje explicando a sublaser. Então, você sabendo sobre a sublaser, temos lives também que nós já utilizamos as máquinas planas, estampando azulejos, estampando camisetas, estampando madeira. Tem um monte de live legal que eu quero que você veja depois no canal da Compacta Print no YouTube. Beleza? Então, ó, até nossa amiga aqui, eu vi que a Lenisley perguntou sobre fornecedores aqui, sobre da máquina de salgados. Deixa o seu telefone nos comentários ou no Messenger da nossa página da Compacta Print, que a gente vai mandar para você um contato que tem o frete grátis, tudo certinho. Desculpa aí pelo empecilho, viu, Lenisley? Boa tarde para todo mundo. Boa tarde, Cris. Boa tarde. Vamos mandar boa tarde pro Bento depois, viu, Rosana? Obrigado aí, o nosso Bentão. Ele tá trabalhando hoje muito lá, viu? Tá correndo. Então, peguei minha arte. Vamos filmar aqui, vamos pegar um ângulo legal. Peguei minha arte. Peguei meu copo. Cris, você vai prender com a fita? É bom prender com fita, mas depois de um tempo você já vai ficando mais tranquilo, mais fluente da máquina aí. Por quê? O transfer, diferente da sublimação, eu não preciso prender com fita porque ele pode cair. Aliás, minto, na sublimação, se ele sair, não adianta eu voltar ele, porque ele não cola mais, ele é um papel solto. No transfer, não. No transfer, quando você estampar, ele vai ficar colado no papel, aqui no copo. Então, sabe aquela tatuagem de chiclete quando você tirava bem devagarzinho? Se tivesse ruim, você voltava, passava mais uma aguinha. E estava resolvido? É a mesma história aqui no transfer rígido. Então eu vou colocar aqui, posicionado no copo. Vou colocar aqui, vou ficar de joelho, galera, só para vocês entenderem que, claro, o ângulo bom de trabalhar com ela é esse. Então toda a superfície da arte eu preciso pegar agora nessa passada do rolo, ó. Então eu vou apertar aqui, ó. Vou apertar e eu preciso ter certeza que o rolo está passando uniforme no copo, ó. Soltei o copo, porque ele roda sozinho. Então quando estiver acabando o papel, eu solto, volto com o copo. Para a galera que falou sobre o ângulo, ó, quando trava ele volta a ficar reto, ó, porque ele é ajustável na força que você coloca aqui no braço, ó. Então, ó, vou passar mais uma aqui para garantir, passar mais em cima aqui também. Cris, a Claudinha está perguntando qual a gramatura ideal do papel para long drink. Ó, a gramatura ideal, na verdade, depende muito da sua impressora. Essa 1025 que a gente está utilizando aqui, galera, a gente recomenda até no máximo estourando 120 gramas. 90 a 120 gramas é a gramatura ideal. Então vamos ver se a gente deu sorte aqui. Porque eu também estou fora do ângulo aqui. Eu preciso entender que o rolo tenha passado por cima do papel. Vou pegar uma arte igual, se vocês darem uma olhada. Então quer dizer, a arte estava mais ou menos aqui, ó. Certo? Então o rolo ele teria que passar uniforme aqui, uniforme embaixo. Então vamos ver isso. Pode ver que o papel não vai cair porque ele está colado, igual eu falei para vocês, ó. Então eu venho pelo cantinho e vou tirando. E vou vendo. Se tiver ruim, eu posso voltar. Então, ó. Perfeito, hein? Gostaram? Like na tela, compartilhem. Obrigado aí por assistir essa transmissão até o fim. Ó. Promovida a vovó do ano. Vamos fazer o vovô também, né? Se você já conhece aí o pessoal, hoje em dia o pessoal tá na moda, gente. Ó, a pandemia já acabou e tem muita criança nascendo, tem muita criança que tá por nascer. Se você vender brindes personalizados, esta é a dica. Você pode vender produtos aí para chá revelação, produtos para as baladas, para as festas, formaturas. E esse é um produto de ticket baixo. Ticket baixo, o que significa, Cris? Dificilmente, talvez uma pessoa compre 500 canecas para dar numa festa de aniversário, mas 500 long drinks
Sim, a pessoa aluga uma chácara, leva uns copinhos desses, fica muito bom, porque um copinho desse a gente tem fornecedor de 80 centavos até fornecedor de R$ 3 o copo. Então, tudo é qualidade, galera. Fiquem aí essa dica. Vou pegar meu próximo copo rapidinho pra gente fazer aqui, ó. Enquanto isso, vocês podem ir selecionando aí umas perguntas, se tiverem, pra gente encerrar. Qual a melhor marca de impressora para trabalhar com estampa? Então, sublimação tem que ser a Epson e vamos colocar assim que ou a HP ou a Xerox tem impressoras boas para você trabalhar aí com o transfer rígido, tá bom? Então, ó, coloquei o papel, soltei. A primeira passada ele tá solto. Você vai ver que na segunda ele já tá coladinho, ó. Cris, qual a temperatura? 250 graus. Coloca aí no rolo, galera. Filma aqui em cima pro pessoal dar uma olhada depois. 250. 250, tá vendo? É pra onde aponta essa luz dela, né? Aqui eu vou dar umas quatro passadinhas, que eu tô usando o papel de 120 gramas, que a nossa pergunta da amiga fez, né? Agora eu vou estampar mais pra cima, tá vendo? Pra quê? Pra que o rolo passe uniforme na arte, ó. Então, ó, é sem força praticamente, se você colocar aqui, eu tô usando só os dedos. Vou passar a mão em cima aqui, que é um esqueminha bom. Se você estiver na produção, o que que você faz? Imprime tudo, recorta tudo, prende talvez com a fita ou não, todos os papéis. Quando você sentar de frente para a máquina, você vai ter uma produtividade muito grande. Eu, seu amigo Cris aqui, eu já fiz cerca de eu posso colocar aí que eu demoro talvez uns 10 segundos por copo aqui. Se você colocar aí, ó, sou ligeiro aqui, faço bastante produtividade. E você vai ser mais rápido que eu, porque você vai ter a máquina, vai pegar muito pedido e é uma familiaridade que você vai adquirir com o equipamento conforme o uso. Então, vamos lá. Olha que legal aqui, até vou mostrar pro pessoal ver. Ó, tá falhado no comecinho. Perdi o copo? Não perdi o copo, Cris. Eu posso voltar aqui, ó, e passar. Ó. Só o começo, ó. Ó. Vamos lá de novo ver. Ó. Faltou ainda a pontinha da nuvem. Arrumei o amarelo, mas a nuvem não, ó. Olha que bom. Por isso que tem que tirar devagarzinho, né? Isso, ó. Vamos ver? Viu? Não tem copo perdido. Vamos vindo, vamos vindo. Ó. Perfeito como o outro. Papel limpinho, tá vendo, ó? E aí, nós temos os dois copinhos aqui, ó. Como vocês podem ver. Promovida a vovô do ano e vovó do ano. Gostaram aí? Dá uma olhadinha. A Daiane também tá pegando aqui na mão. Mostra pro pessoal do Face e do YouTube também. Que também tem bastante produto legal para trabalhar com outras ideias. Hoje em dia esses copos, eles são chamados degradês, galera. Também é sucesso. Hoje em dia a taça Gin também é sucesso, ó. Todos os lugares. Só colocar o nome, só colocar a letra. Espero que vocês tenham gostado da transmissão de hoje. Se você está assistindo em outra oportunidade, não perca a oportunidade de deixar o seu telefone com o DDD nos comentários, porque você vai sempre receber um formulário com os valores atuais, atualizados. E se você já é cliente da Compacta Print, deixe seu feedback aí embaixo. A gente quer ajudar você em todas as instâncias. Se você já comprou equipamento, você não está abandonado. Você vai ter conteúdo, sim, para aprender a usar, performar ainda mais para o seu equipamento. Então, agradeço. Meu nome é Christian, se você não me conhece, até a próxima live. Terça-feira tem muito mais conteúdo. Deixem sugestões nos comentários. Um forte abraço, um beijo para você e até outra semana aí, porque eu vou fazer mais canequinha para mim aqui enquanto eu vou me despedindo de vocês. Tchau!
com facilidade, altíssimos lucros e giro rápido. Então não perca tempo e ligue agora mesmo, 3188-7000. Veja como lucrar com baixo investimento e enormes opções de negócio e retorno garantido, hein? É só aqui, gente. Compacta Print e agora 2 em 1, Compacta Sublaser. Você mesmo vai produzir suas estampas exclusivas e comercializar seus produtos no varejo e também no atacado, porque esse tipo de produto aqui faz o maior sucesso nas igrejas, shows, empresas, eventos, festas de casamento e de 15 anos, batizados e muito, mas muito mais. Já imaginou seu produto brilhando num casamento? Que beleza! E seu bolso lucrando cada vez mais. Então, invista certo, invista em Compacta Print e ganhe muito dinheiro nesse mercado que é consistente e lucrativo. Conquiste já, agora, sem perder tempo, a tão sonhada independência financeira e a realização profissional com a sua parceira Compacta Print. Ligue agora mesmo, 3188-7000, e aproveite as condições super especiais de lançamento. É lançamento, é novidade, é Compacta Print, gente. Não perca tempo, agora mesmo, se você ligar, tem desconto no pagamento parcelado e descontão no pagamento à vista. Surpreenda-se, porque só aqui na Compacta Print e só aqui nesse lançamento você tem essas condições super especiais e você ainda recebe de brinde material para começar a sua produção e começar bem com o pé direito, lucrando como nunca lucrou. Olha, e não acabou não, porque só a Compacta Print te dá garantia mecânica de 10 anos. É produto nacional, gente, tem procedência, você sabe de onde vem. 30 anos de liderança no mercado de equipamentos para empreendedores como você. E se você ainda não empreendeu com Compacta Print, chegou a sua vez. Acredite na sua força, no seu trabalho, acredite na sua brasilidade e chame uma empresa brasileira para ser a sua parceira. Compacta Print! Ligue agora mesmo, 3188-7000. Aproveite já a promoção relâmpago de lançamento da 2 em 1, a Sublaser da Compacta Print. Fale agora mesmo com um de nossos consultores e faça como milhares de brasileiros que já fizeram da Compacta Print a sua parceira e estão com um sorriso estampado no rosto. Porque é como eu sempre digo, gente, Compacta Print, quem tem, tá bem, tá muito bem.